Como é que é? Hoje falo-vos alguém que está extremamente triste pela forma cruel como um dos ícones da sua infância foi tratado. A Leopoldina. E quem era a Leopoldina? A Leopoldina era uma mãe de família que no ano de 1992 foi contratada pelo continente para fazer a sua campanha de Natal. Os resultados dessa decisão ficarão para sempre gravados no imaginário de todos aqueles que, como eu, cresceram nos anos 90. Não espere mais! Se tem de comprar brinquedos, corra a ver os preços do continente. Até 30 de novembro, brincar custa muito menos. É só escolher. Só o continente tem brinquedos a preços de brincadeira. Continente. Ah, pois é, os mais novos se calhar não se recordam, mas em 1992, a Leopoldina era uma avestruz. E como todos sabem, as avestruzes têm as asas pretas. Tipo isto. E agora algumas mulheres que estão a ver isto poderão dizer: se para entrar numa campanha do continente e ganhar um bom dinheiro tivesse que pintar o meu cabelo de loiro, eu não pensava duas vezes. Certíssimo! Estávamos perante uma das primeiras morenas que, em vez de pagar para ser loira, pagaram-lhe para ela ser loira. Só que o processo de pintar penas de uma ave não deve ser tão simples como o de pintar cabelos. Mas para a campanha do ano seguinte, ser uma magnífica avestruz loira já não era suficiente para o departamento de marketing da Sonai. E é então que no Natal de 1993, a equipa de Belmir de Azevedo nos brindou com este anúncio, cuja música a nossa geração jamais esquecerá. Ah, nem acredito! É Leopoldina! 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 Olá, meninos! Vamos ao fantástico mundo dos brinquedos! Peraí, peraí, não estou a perceber. Então, há menos de um ano, uma avestruz aprendeu a falar português corretamente, e essa até deu de barato por causa dos miúdos, crianças e Disney, não sei o quê, e aprendeu a voar. É que ao menos o Dumbo tinha um contexto muito importante chamado orelhas gigantes. Agora, uma avestruz, existe uma razão muito importante para uma avestruz não voar, e essa razão é: elas têm mais de 100 quilos. Mais o peso de carregar com os putos às costas, 50 quilos cada puto, que eles agora, quando chegam ao Natal, enfardam os chocolates a dar com um pau. E por isso, para que a nossa Leopoldina conseguisse levantar voo que nem um Boeing, enfiaram-lhe um propulsor no rabo. Eu presumo que as loiras ex-morenas que estão a ver isto, para fazerem um anúncio para o continente, eram capazes de levar com muita coisa no cu. Mas um motor de avioneta se calhar já era demais. Se o esforço valeu a pena, eu espero que tenha valido, porque ela aguentou com aquele plug anal dos Transformers no cu durante todos os anos 90 e início dos anos 2000. Eu espero que ela não tenha sido paga com a mesma generosidade dos funcionários do continente. Mas o advento das tecnologias de animação veio trazer mais novidades à nossa querida Leopoldina. Parece que finalmente a malta percebeu que era parvo uma avestruz voar, e então em 2004, com a introdução do 3D, vestiram a Leopoldina as roupas de descobridor do Pedro Álvares Cabral e enfiaram-na num dos submarinos do Portas. Oceano Encantado dos Brinquedos é o continente. Mergulha nesta aventura. Pois é, pá. A Leopoldina pode até ter-se conseguido livrar do motor no cu, mas entretanto ficou magra, retirou cirurgicamente o pescoço e já não consegue andar como uma avestruz. E nunca se chegou a saber se aquilo eram mazelas de tantos anos com aquilo enfiado no cu ou se eram mesmo imposições do continente para que ela ficasse bem na roupa de descobridor, a tenha obrigada a emagrecer e a aprender a andar como uma pessoa. A verdade é que à medida que os anos iam passando, a figura da Leopoldina ia cada vez mais se afastando de uma avestruz e aproximando de uma pessoa. E é curioso como já em pleno século XXI a gente tenha aceitado tão bem um animal que tenha mudado de espécie, mas uma pessoa que mude sexo ainda não está fácil. Transpécie, muito giro. Transgénero, epá, que nojo. Enfim, ano após ano, a Leopoldina ia ganhando cada vez mais características humanas. Roupas justas, implantes mamários, inúmeras cirurgias para ficar toda bozona. Até que na campanha de Natal de 2009, apareceu ao mundo toda popozuda nestes preparos. Onde há reis, princesas, dragões, heróis de banda desenhada, todos saltos e muitos trambolhões. O mundo
da Ordem das Asas com a Leopoldina no mundo dos brinquedos do continente. Já não tem asas, tem mãos, já não tem patas, tem pés, tem umas ancas largas e um rabinho gostoso. Deixou de ser o ícone das crianças e passou a ser a fantasia dos adultos. Escusado será dizer que fruto dessas relações de zoofilia nasceram muitas das aves raras que todos conhecemos. A Leopoldina fez tudo o que lhe pediram. Foi por um triz que ela não foi capa da Playboy. Mas entretanto, na cadeia paralela de hipermercados modelo, a popota começava a dar que falar. Uma hipopótama cor-de-rosa cujos únicos talentos são enfardar rabanadas até mais não e transformar música de merda em música de merda sobre o Natal. E com a fusão do modelo com o continente, qual destas mascotes a Sonai escolheu para ser a principal? A gostosa da Leopoldina, que abdicou da maternidade e da dignidade e durante 20 anos se submeteu a todas as imposições estéticas e humanas para agradar os senhores depravados do continente? Ou a gorda da popota, que ainda agora lá chegou e já manda naquela merda toda? Pois, escolheram a popota. A Leopoldina teve que fazer 147 cirurgias para passar disto a isto. E a popota nem sequer uma lipoaspiração teve que fazer e já manda naquilo. Calma, também não estou a dizer que ela está gorda. Ela está bastante bem para um hipopótamo. Até consegue andar só com as duas patas e tudo. Agora, comparado com aquilo que a Leopoldina teve que fazer, andar de pé não é nada. Não digam lá, aos senhores do continente, o que é que a popota tem que a Leopoldina não tem? Hã? É o quê? É o cozinho mais apertado? Mas quando lhe pediram para ela enviar um helicóptero no cu para a vossa campanha, não pensaram nisso, pô não? É sempre que chega o Natal, fico indignado com isto. Fico indignado com esta merda. O Natal é tempo de amor, tempo de paz, tempo de solidariedade, tempo de pensar no próximo. Mas é só consigo pensar na forma como vocês trataram a Leopoldina, nas coisas que a obrigaram a fazer e na forma desumana como agora a estão a descartar. A popota é que é a estrela pop. A popota é que é a estrela. A Leopoldina tem que andar a fazer o trabalho sujo lá dos livros e dos CDs da Missão Sorriso. Tudo bem, é um trabalho como outro qualquer. Mas porra, esta nova geração de crianças merecia saber tudo aquilo que a Leopoldina representou para nós e tudo aquilo que ela fez por aquilo em que acreditava. Os sacrifícios a que ela foi submetida para não perder o emprego. Leopoldina, se tu por acaso tiveres a ver isto, fica a saber que tu serás sempre a mãe da minha geração. Uma avestruz doce, terna e que se sacrificou por nós. A popota vai ser sempre aquela madrasta, 20 anos mais nova, que só está com o nosso pai para lhe sacar o guite. Mas tu não. Tu és muito mais do que isso. Obrigado por tudo o que fizeste por mim, pela minha geração. Jamais te iremos esquecer. E se vocês concordam, partilhem esta mensagem para ver se chega a Leopoldina.